Gisele Kenji, eu te conheço. É? Tudo bem? Tudo bem. Prazer em te receber. Obrigada. Eu já vi você num show. Muito lindo, aliás. Ai, será obrigada. Que era você? Não sei. Que dançava assim com uma roupa? Olha, eu tenho atuado mais como bióloga mesmo. Como bióloga? É. Ah, será que eu tô te confundindo? Pode ser alguma prima minha. Pode ser mesmo. Eu tenho uma prima minha que dança, né? Olha e também só. Tem cabelos negros. Pode ser. Com uma maquiagem assim, mais isso. Pra indiana e tal, pode ser que seja ela. É que eu sou filha de árabes, né? Ah, é? O sobrenome Kenji é bió. E eu tenho uma prima que dança muito. Olha, não sei se eu tô acreditando, porque é o seguinte, vou te contar. Falaram que eu ia ter uma surpresa hoje. Ah. E eu tô com a pulga atrás da orelha pra saber que surpresa é essa. Aí quando eu te vi... Eu falei, será que é ela que vai fazer? Tá sabendo de alguma surpresa pra mim? Não tô, querida. Não mesmo? Tô. Não tá? Não, não tô. Tá. Você é bióloga? Eu sou bióloga. Isso não é uma pegadinha? Não é uma pegadinha. Ah, então tá. Então bom, estou aqui. Não gosto de pegadinha. Com a Gisele, que é bióloga. E a gente vai falar de como cuidar de filhotes. Filhotes. Filhotes de cobra. Cobra, cachorro, o que você quiser. Eu prefiro cachorro. Cachorro, é. Os cachorros são bem interessantes, né? Mas eles têm uma natureza diferente das cobras. Porque, por exemplo, o cachorro ele vai atrás de você, o cachorro ele se manifesta em termos de som, uhum. Né? A cobra já não tem isso. Tá. A cobra você tem que observar. É um animal que você tem que ter em observação. Tá. Ela não emite sons, a não ser que ela esteja irritada. Cobra emite som? Quando ela faz... Som de ar. Seria isso aqui, ó. Quando ela está irritada, ela solta o ar. É um som. Eu considero um som. Sim. É uma emissão de som, né? E o sibilar, às vezes... Então, toda cobra faz isso? Depende, sim, do momento dela, né? Na verdade, quando ela está adaptando a respiração ao próprio corpo, ela vai soltando o ar para regularizar todo o corpo dela. Pelo amor de Deus. Ai, olha, eu estou tão desconfiada, porque o meu diretor falou, promete que você não olha para trás agora, eu já, ai, pelo mentira, amor de sacanagem. Deus. Não, eles estão brincando, é, com você. Eles estão, eu caio. Eu acho que Gisele, eles estão brincando caio, com você. Eu caio. Eles estão brincando com você, tá? Eu sei que eu tô assim, já morrendo de medo de tudo. Ai, eu não. A gente recebeu outro dia aqui um moço que trouxe um macaquinho. Ai, que bonitinho. Eu tinha medo até ele chegar aqui. Porque eu não sei, eu acho que às vezes eu sou muito bicho da cidade. Eu acho feio ter medo de bicho, mas eu tenho. Mas sabe o que que é? Não é caso de você ter medo, é falta de conhecimento. Exato. Então o que acontece? O medo é a falta da prática ou do conhecimento daquele assunto. Quando você já, como você falou, você ficou com medo até ele vir até aqui. Foi. Quando você o viu, você viu que ele era, que ele se movimentava dócil, que ele era bonzinho, aí você acalmou. Então, o que você viu já te deu uma estrutura psicológica. Aliás, você tem toda a razão. Aliás, é? Assim, o meu medo é porque eu não sei como, no caso do macaquinho, eu não sabia nem como tocar no animal. Nesses casos de gente, porque eu conheço muita gente que tem medo de cachorro, que tem medo de gato, quando a gente tem vontade de se aproximar de um animal, mas não sabe como, qual é a melhor conduta, Gisele? A melhor conduta, primeiro, é a observação. Tá. Então, por exemplo, você nunca vai, você vai ver um animal, vamos falar de cobra? De felinos. Isso, tá? Boa. Quando você vê um animal selvagem, um animal que não é domesticado, que não é domesticável, porque as pessoas falam dos animais domesticados. Então, o animal selvagem, ele tem o comportamento dele e ele não vai mudar. Perfeito. Então, é você que tem que conhecer o comportamento animal. Eu entrar na dele. Você tem que ter o conhecimento de como é o comportamento dele. Vou te dar um exemplo. O felino, ele não te ataca, literalmente, se você não correr. Olha, Gisele. Porque o felino, ele é caçador. O felino, ele gosta de caçar.
Então ele fica esperando você correr para ele te pegar, entendeu? Se eu me mantiver estática, imóvel, ele não vai atacar. O ideal mesmo é você criar uma imagem maior, por exemplo, você se deparou com um leão na África. Bicho. É. Mas digamos, vai, você saiu do carro do safari, e aconteceu de você estar lá e falar. Primeira coisa, você não corre, porque se você correr, ele vai te pegar. Então você tem que achar uma maneira de chegar a algum lugar, mas você tem que, por exemplo, o que se diz dos felinos. O felino, quando você fica na frente dele, você abre os braços, estica o braço, você fica maior. Então ele olha para você, ele fala, esse bicho é grande. Você aumenta o seu tamanho. Tá. Mas isso, por exemplo, para quem tem medo de gato, eu vejo um gato, se eu fizer isso... Aí você vai assustar o bicho. O gatinho você vai assustar. Tá. Né? Agora, todo animal, primeiro você observa e espera ver a movimentação dele para saber como você vai se aproximar. Por exemplo, porque que eles falam que para os cachorros nunca é bom você ir com as mãos acima da cabeça do cão. Você vai abaixo porque ele não se sente agredido ou boa. Invadido. Tá. Entendeu? Entendi. Você não tem outra profissão? Tenho. Você tem outra profissão? Ah, eu trabalho com cosméticos e produção de cosméticos. Ah, tá. Na base dos elementos ativos das plantas. Tá. Eu vou fazer o seguinte, eu vou conversar com o Rogério, aí depois a gente... Eu não sei, sabe quando a intuição diz que tem alguma coisa que eu ainda precisava perguntar e não perguntei? A gente continua. Voltamos com o nosso programa e quando a gente fica desconfiado, o que a gente faz? A gente faz o que o Fefito falou, chama os amigos. A gente não vai ficar sozinha. Pra estar na roubada, a gente tá na roubada junto. Cadê a Gisele? Então, cadê a Gisele? A Gisele, que é bióloga de fato, falou de medo de animal, foi muito interessante, mas eu tô achando que tem um... Sabe quando tem um truque nessa história? Tem um doce. Como diria um amigo meu, tem um plus a mais. Tem um doce. Tem um plus nessa a mais. História. Cadê a Gisele? Gisele? Eu fui num show uma vez com uma moça maravilhosa que dançava assim de odalisca com uma cobra. Com a Piton. Ah, e aquela... Com uma cobra. Ah lá. É ela. Ah, meu pai, ela. Não. É ela. Ah, meu pai. Olha a cobra. Olha. Eu não vou ficar perto dessa cobra porque eu tenho medo. Olha lá, é ela. Da cobra com a roupa. Olha,
Aí, fico. Ui, que graça. É parda. Ah, não. Cuidado, não. Perdão, Gisele, perdão. Por favor, meu Deus. Você tem coragem? Vai chorar, menino. Parabéns, parabéns. Uhul. Olha, parabéns, vai. Você é a Gisele ou você é a prima da Gisele? Que susto! De jornalismo pra fazer isso ao vivo. Já vai pro melhores da semana. Pode te dar beijo, ela não vai foi vir. Gato, não, foi o gato. Foi o gato. É o ele. Ah, eu tô querendo. Perdão. Desculpa. Foi você que. Ela não. Você me perdoa, porque eu acho feio. Desculpa ter mentir pra você. Eu passei mentir. A mão assim, olha, mas você não. Sabe uma coisa não, que eu não sei eu não te falar? Você não tem que me pedir desculpa, ninguém tem que pedir desculpa de não ter essa prática, mas né? Mas é, desculpa eu ter mentido pra você, viu, querida? Ah, não. Eu menti muito pra você. Mas você é bióloga? Eu sou bióloga. Tá. Eu posso pôr a mão aqui, ela não vai... Ah lá! Ó. Não, não. Ah. Aqui não, sei. Não vai ter risco dela se enforcar? Não, de jeito nenhum. Ele só tem ataca a espinha pra... dela. Ele só ataca pra se defender ou para se alimentar. É ele ou ela? Ele. É ele a é mesma? Macho. Que tá o Tote tá comigo, ele só não veio hoje que ele tá trocando de pele. Como chama ele? E essa, como chama? Horus. Horus. É macho essa? É macho. Esse. Eu tenho quatro machos. Três albinas e uma pigmentada. Esperta, hein? Gisele, eu já fiz uma vez aqui no programa, a cascavel veio na minha cara, assim, eu fiquei morrendo de medo. Vai. Cobra. Vai. E agora eu quero ver se eu posso fazer de novo. Pode, vai, porque pode. Eu tô com a mão gelada e eu tô não, com mas vai, mais passa medo a vontade. Dessa. E eu sempre não quis fazer a Britney, gente. Não passa a vontade. Eu sempre quis fazer a Britney no clipe. Vai. Ah, eu quero ele faz no meu nada. Pescoço depois. Faz nada. Olha. É só que ele tá querendo vir aqui, ó. Aqui, ó. Tá. Pra ele? Não, mas aí se ele vier na minha cara. Você quer que ponha você? Não, é de leve, não? Assim? Quer que eu ponha põe. Você? Quer. Mas não deixa ele me enforcar. Não, eu vou colocar nos seus ombros. Gente, tô realizando o sonho de toda gay. Vou fazer a Britney no clipe. Ah, não, vamos. Ah. Pode relaxar. Tá. Agora você gente, tem que é dar... é muito pesado. Você tem que dar sustentação. Tá, então eu vou segurando ela, é isso. Você tem que dar sustentação pra ele. Tem que seguro se sentir... aqui. Ó, ele tá se sentindo seguro? Ele tá se sentindo seguro. Gente, saiu uma coisa. O rabo tá passando. Bem, que... Gisele, ele tá aqui do lado. Gisele, que é isso aqui? Ah, são esporões. Que é isso? São esporões, gente. As cobras vieram dos lagartos pela evolução, tá? Gente do céu! E as ficaram vestígios de patas, entendeu? Que são esporões, depois eu mostro. Oh, foi encostado o Fefi do Pepito que ele abriu o esporão, hein? Ai, meu Deus! Mas ele tá olhando pra você, é, tia. Nossa, vamos ver. Eu achei, gente, que ela era viscosa, não é? É gostoso, na verdade. Agora eu tô tranquilo. Ótimo, acho que ela vai passar pra você. Eu tô me sentindo aqui. Ele eu pode tô me passar sentindo, pra gente. Quer passar a mão? Pode. Não. Segura um pouquinho. Posso, claro. Vamos lá. Ah, vai por Bibi? Vou. Não deixa a cobra entrar no seu cabelo. Ai, que dá ruim. Não, senão eu não encontro mais ela, coitada. O Horus. Horus. Pronto, filho. Ele entende oi, quando filho. Você chama pelo nome? Oi, o Horus tá se apoiando minha bunda, gente. Ah. Quer deixar pro. Ah, é, top. Eu seguro você. Olha, ele oi, é meu pesado, filho. Horus. Tá curioso, né? Essa é a tia. Oi, bem. É a tia. Se ele responder, não fica ninguém no estúdio, não é verdade? Gente do céu. Pode. E o esporão? Os esporões são vestígios tem mais de um? Patas, são, é um par.
Queria mostrar. Vamos Vira, lá? Fefito. Machuca? Não, você fica como você tá. Faz nada. Eu posso ficar com a mão dele assim, né? Segura. Ah, lá! A câmera pode aproximar. A câmera pode aproximar aqui, ó. Ai, gente, é feio. São dois esporões, tá? São vestígios de patas que, pela evolução deles, são, é uma espécie antiga. A Pitomoluro é uma espécie antiga. Por isso que ela tem esses vestígios de patas. São só esses dois, que são as patinhas só traseiras. É um... Na verdade, são vestígios, né? Vestígios, isso. Nossa, eu te apertei, né? Perdão, eu tô com medo de amassar. Não, não pode me apertar. Tá vindo aqui. Pode colocar essa rabinha em mim aqui. Pode vir, Pita. Vem cá, Pepito, dá a mão. Vamos levar pra turma ver ali aquela turma. Ai, ai, ai. Vem cá, ai, turma. Quem quer dançar I'm Slave for You, gente? Vem cá, turma. Ai, a turma fugiu. Não quer? Tutu, não quer passar a mão na cobra? Vem, Heitor. Camila, não quer? Vem, Rogerinho. De jeito nenhum. Quem não quer passar a mão na cobra? Eu já te vi no show. Olha, turma, show eu matei, tá indo aonde, matei? O show é belíssimo. Todo mundo fugindo da gente. Mas não vai mais lá, que não tem luz. Vem nas meninas da rede social. Mas não pode, não tem luz, não tem luz. É belíssimo mesmo. É o Horus. Gente, o barato, né? Ninguém tem coragem, gente. Que barato. Lindo. E o Horus tá passeando, né? Ele tá. Ele tá bem apoiado no meu popô, devo dizer. Ele tá de boa, como diria os jovens, assim, ele tá ele tranquilo, né? Ele tá se né? sentindo super rico. Se você pega em mim, acho que tem a pedra aqui. Uma cobra feliz. Eles sentem o carinho, assim? Eles sentem. Né? Tanto é que quando a pessoa sente muito medo, eles se afastam. Da pessoa, ele se sente inseguro. Sim. Eu achei que ela era muito gelada e muito nojentinha, assim, viscosa. Não é gostosa. É porque como ele tem uma hidratação perfeita, o que que acontece? Ele brilha. É natural esse brilho? É natural. Gente, não passo é lindo, óleo, né? Não passo nada. Não. Mas ele tem que ser um animal hidratado. Ele tem que ter umidade, temperatura. Ô, Gisele, onde que esses bichos ficam na sua casa? Tem um viveiro? Eu tenho dois quartos que eu adaptei para eles. Três albinas ficam em um quarto, juntas, sem prego, sem quadro, com lâmpada de répteis, umidificador, aquecedor. Você tem toda uma condição. Higiene, né? E cama e edredom, que eles adoram. Cama? Cama nossa? Caminha, cama normal? Caminha, eles gostam. Na altura da nossa ou baixinha? Na altura da nossa, eles sobem, vão pra baixo do lado do cobertor, eles ficam. Agora eu devo dizer que eu já fui no show da Gisele. O show da Gisele é belíssimo. É Você verdade. É uma profissional... É irreparável. Ai, muito impressionante obrigada. Como você trabalha, porque o show tem todo um mistério, né? É um show muito delicado, muito elegante. Quanto tempo que você faz esse show? 25 anos. Olha só. Nossa. E a produção? A produção não sabe que eu vou ao teatro, sabe, Gisele? Que eu me dizia, eu tentei que eu enganar cultura. Você, né? Eu tentei enganar Quando você. Quando eu te vi, eu falei, gente, é a Gisele. Aí eu já fiz a pergunta, né? Mas ela, você se saiu muito bem, Gisele. Essa você conseguiu. Eu juro que eu fiquei em dúvida. Assim, ai, eu falei, que bom. Eu acho que... Agora, estou com um grande poder de persuasão. Grande. Uhum. Agora eu repito, assim, eu não me sinto bem quando eu tenho assim, uma dificuldade em me aproximar dos animais. Eu não me sinto bem. Eu não acho bonito, eu não então acho legal. Então você quer tirar esse medo? Você começa tocando bem. Ele tá não, aqui tudo bem. Toca aqui na região. O esporão dela tá passeando por lugares que eu não esperava. É. Aqui. Pode pôr a mão. Relaxa. Ai, eu tenho... É seco. Tá vendo como é seco? É sequinho. É sequinho, gente. Quer que eu segure sua mão? Não. Já mudou a sua pré-concepção, né? É geladinha, inclusive. É geladinha. E faz uma massagenzinha. E a gente sente um... O que é esse? É a movimentação da própria musculatura. Ui, meu pai do céu. Vocês estão sentindo? Amor, eu tô sentindo tanta coisa nesse momento. Ela tá andando aqui nas minhas costas de um jeito. A gente sente a pele indo se mexer. Tá o quê? Ele tá dando uma passeada pelo nosso amigo. Tá passeando pela minha bunda, pelo meu celular, pelo microfone. Tá passeando tudo que é canto. Olha que bonitinho. Eu perdi a cabeça. Gente, é muito gracioso. É muito gracioso. Eu perdi a cabeça dele. Onde que ele tá? Peraí. Ah, tá lá pra baixo? E aí, conforme vai andando... Pode segurar assim? Você pode manusear, ó. Você, com muita delicadeza, você manuseia e ele fica... Se sente calmo... Ai, Celina. E apoiado.
E conforme vai andando, a gente vai sentindo, mexendo assim, tanto a pele, é a espinha. A própria, a espinha tá bem interna, mas é mais a musculatura posterior dele, né? Quanto tempo vive um animal como esse? Na natureza, nós dizemos de 25 a 28 anos. Em cativeiro? Em cativeiro pode viver de 30 até 40, eu espero. Né, filho? Quantos anos tem? Bebê. Você tem algum que você começou? Ele tem 18. Começou há 25 anos, o que você começou? Eu tenho Totti. O Totti tá comigo há 23 anos. Ah, olha, desde o início. Você virou interessante. Eu acho que... Será que eu vi a Totti? São todas muito parecidas. Você viu o Totti? Não, o seu show é maravilhoso, Gisele. Assim, em todos os lugares que ela vai e faz show, para tudo e fica todo mundo olhando. Olha lá. Olha aí. Yeah. É baby, é baby. Baby snake. Ele tem de quanto mamãe. Esse? Ele tem 2,70. É a maior? De idade. Ah, é 18 anos. Ah, 18. E o tamanho? 2,70. É o maior? Não, o maior tem 3,5. Tá. Você mora sozinha, Gi? Eu moro com eles. Com eles, é. E um cachorro. E o cachorro se dá bem? Ele respeita, mas eu não deixo ter uma interação quando eu não estou, em casa. Por que esse cuidado, José? Por quê? Primeiro, os cães têm uma higiene diferente das cobras. Perfeito. A cobra, quando vai defecar ou fazer as suas necessidades, ela faz, deixa as necessidades ali, vai para longe, fecha a cloaca e vai para longe. Não tem risco dela fazer isso aqui, né? Não, não. Fica sossegado, querido. O cachorro, às vezes, ele faz xixi, ele até põe a pata no xixi. É. Por onde ela faz as necessidades? Ele, perdão. Vamos lá, volto pra cá. Quero ver. Estamos com uma bióloga, né? Roda um pouco. A cloaca é que nem da galinha, né? A galinha tem cloaca também, né? Segura o quê? Ah, perdão, olha que louca. Olha só, gente. Ai, que exposição. Aqui são os esporões dele. Isso, tá? Um par de esporões. Aqui onde estou colocando a unha, sim, é a cloaca. A saída da que seria o ânus, tá? Sim. Ele abre isso aqui como uma comporta de avião. O Oro tá desconfortável, que você mostrou as intimidades dele na TV agora. Ai, desculpa, mas... Vai, abre como uma comporta de avião. Uma comporta de avião. Aí ele desce, ele abre, ele faz o xixi, ele faz o... a parte sólida, né? Você viu como eu sou chique, eu falo a parte sólida. Fecha. E vai pra longe, se limpa longe e depois continua andando. E fica longe das necessidades. Fica longe. Como que se limpa? Ah, eu limpo com... Não, ele se limpa sozinho, não? Não, sou eu que limpo o local. Como que você limpa? Com... Lencinho umedecido? Desinfetante. Olha. Desinfetante, é claro que numa certa diluição, para não ficar muito forte o cheiro, né? E como na natureza, como que o animal se limpa? O animal se limpa na água. Tá. Que é super... É praticamente perfeito. Em casa, eles também gostam de ir pra água. Oi, filho. Oi. Eu vou dar a Gisele. A cloaca é onde tem o aparelho reprodutor também, né? O aparelho reprodutor está internamente. Fica curioso, porque assim, diz quando sabe que tem medo, o bicho vai embora, ela tá vindo pra mim o tempo todo. É só a saída. Ah, só a saída. É o orifício. Ah, o orifício, entendi. Oi, ei, Gisele, vocês querem que eu tire de vocês? Não, ele tá amando. Ei, Gisele. Ótimo. Vou dar o seu... Então, não fala quando a pessoa tem medo, ele não vem? Por que ele tá vindo pra mim? É que ele tá vindo pra mim. Ah, então... Tá vendo? Ele tá olhando pra mim. Fixamente. É. Mamãe. Ai, gente, eu pareço criança falando não, mamãe. Com um animal de estimação assim mesmo. É. Bom, eu tenho uma que... Uma belezinha ele, viu? O que que come? Ele come... Roedores. Então podem ser ratos da raça Mercol. Uhum. Calma, Regina, calma. Ele tá na boa. Ela tá me apertando aqui, ai, gente. Meu pai. Vai, pode falar. Ele roedores. Come ratos da raça Mercol, que seriam as ratazanas de laboratório. Pode comer coelhinho, mini coelho. E pode comer porquinho da Índia, que é o preá. E você compra esses animais? Eu compro, posso tanto comprar como posso criar, como posso levar para o veterinário e ele alimenta para mim, que é o que eu tenho feito para ter um pouco mais de conforto. Desculpa a ignorância, vivos ou mortos? Você pode dar abatido, sim. Tá. A gente gosta de usar esse termo, abatido. Animal abatido. Melhor, mais... Animal abatido. Mais coerente. Ah lá. Coisa mais linda, mais linda, o Horus. Eu vou agradecer a Gisele Kenji, o Instagram dela é @Gisele com dois L's, Kenji,
K-E-N-J, Gisele Kenji. O site da Gisele é giselekenji.com.br e o Facebook Gisele Kenji. Ele não tem Facebook, nem Instagram, nem nada. Não, não. Tem gente que faz pros animais, né? Ah, mas é... Ah lá, gente. Já é tão difícil cuidar do nosso, né? É tanta coisa. Como é que é? Nem ouvi o que você falou, perdão. É tão difícil você cuidar do seu Insta, das suas redes sociais. Imagina fazer mais um. Mas, ó, tá lindo. Mas eu coloco assim, né? Tudo. A tá muito legal. Muito forte, viu? Super bonito. Tá lindo assim, né? Super firme, super forte. Lina, dá medo. Tá lindo assim, tá lindo, longe de mim. É. Coisa mais linda. Gente, ele perdão, é forte, viu? Imagina, imagina. Quando é que você vai assistir meu show de novo? Você onde, tem apresentação? Onde você tá fazendo show? É. Eu passo no restaurante Tantra. Foi no Tantra que eu vi. No Tantra e no Dunas. Dunas ainda não fui. É música ao vivo. Quando no Tantas e quando no Dunas? Quinta, sexta, sábado à noite e domingo na hora do almoço no Tantra. No Tantra. Quarta à noite e domingo à noite, Dunas. Tá. Quem quer tirar foto? Vamos lá. Ali, a foto ali. Vamos lá. Vem aqui. Fica perto de mim, fica perto de mim. Gi, muito obrigada. Perdão pela minha incapacidade de conseguir interagir mais, mas eu sou admiradora do seu trabalho. Mas e obrigada por tentar me enganar. Um pouco do medo hoje. Nossa, eu não conseguia nem ficar assim como eu tô agora. Como? E obrigada por tentar me enganar. Ai, desculpa. Você quase conseguiu. Não, você quase conseguiu. Obrigada. Até mais, viu? Gi.